Palavra pastoral, meditação. Meus queridos e amados irmãos, amigos, companheiros em Cristo, a paz do Senhor. Aqui estou mais uma vez, neste início de um novo dia, encerrando mais uma semana de meditações dentro da palavra de Deus. Vamos então mergulhar nas Sagradas Escrituras. Hoje, estaremos meditando no versículo de número 10 do capítulo 2 da Epístola de Paulo aos Filipenses. Que texto precioso! Olha o que diz Paulo. Para que ao nome Jesus se dobre todo o joelho que estão no céu, na terra e debaixo da terra. Isso é muito profundo. Estudamos durante esta semana, não é? Como ele, Jesus, se humilhou, se tornando servo, se tornando homem, com uma finalidade de salvar a raça humana. O seu grau de humilhação foi extrema. Nunca igualada por quem quer que seja. Então, o seu pai agora, para recompensá-lo, o exalta soberanamente. Acima de tudo. Acima de todos. E dando sequência ao que falamos ontem, hoje, no versículo 10, Paulo está dizendo que diante deste nome, todos os joelhos terão de se dobrar, nos céus, na terra e embaixo da terra. Isto será a mais justa homenagem que o Pai fará a seu Filho. Por tudo que ele passou nesta terra, durante os 33 anos que por aqui ele passou, Jesus foi alvo de toda a sorte de humilhações, escárnios, desprezos, não é verdade? Abandono, rejeição, enfim, foi algo terrível o que ele passou. Não há vocabulário humano que consiga expressar os sofrimentos que por aqui ele passou. Por outro lado, agora, não existe vocabulário humano que possa expressar o alto nível da sua soberania, das homenagens a ele tributadas. E tudo isto ordenado pelo seu Pai. Então, quando aqui a Bíblia nos informa que todos os joelhos se dobrarão, tanto nos céus, quanto na terra e debaixo da terra, aqui Paulo se refere a todas as criaturas que foram por ele, Jesus, criadas, formadas. Em Colossenses, no capítulo 1, versículo 16, né? Mas podemos ler também de 15 a 17. Está dizendo que ali foi tudo feito por ele, para o adorar na beleza da sua santidade. João disse que tudo foi feito por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. João capítulo 1, de 2 em diante. Paulo escreve aos Romanos no capítulo 11, né? Lá do 33 em diante, que as coisas todas foram feitas por ele, para a sua glória. Então agora, uma vez exaltado, honrado, dignificado pelo seu Pai, agora ele é alvo de todas as homenagens, de todas as reverências, tanto nos céus quanto na terra. E até debaixo da terra. Repito aqui, trata-se de criaturas, anjos, arcanjo, querubins, serafins,
isto lá no céu. Na terra, todas as criaturas, homens e animais, a própria natureza em si, e embaixo da terra, aqui entra o mundo dos mortos, no Hades, no próprio paraíso, né, que agora está no céu, mas que outrora, né, era no seio de Abraão. Enfim, em todos os lugares, todas as criaturas agora se prostrarão para adorá-lo, honrá-lo, bendizê-lo, dizer que somente ele é Deus. Em todos esses joelhos dobrados, só tem um que se excetua, que é o próprio Deus. Quem lhe conferiu todas essas honras? Em 1 Coríntios 15, versículo 24, é bom ler lá, né? Três versículos, aliás. Capítulo 15, versículos 24. Depois você pula para os versículos 27 e 28, que você vai ver que agora, Jesus glorificado, ele se torna, né, o rei do mundo, o rei do universo, dominador de tudo. E no milênio ele descerá com a igreja, no fim da grande tribulação, para pessoalmente governar o mundo, ser o rei do mundo, a partir de Jerusalém, que será a capital mundial do milênio. Zacarias capítulo 14, versículos 9 e 10. E a Bíblia diz que depois que terminar o milênio, chegará o trono branco, que todos os ímpios forem julgados e condenados por ele, Jesus, que agora além de rei é juiz. Apocalipse 20, de 11 até o 15. A Bíblia diz aqui em 1 Coríntios 15, 24, que ele devolverá o reino ao Pai, que vai assumir o comando da eternidade. E você observa claramente nos versículos 27 e 28, que depois de ele ter sujeitado todos os seus inimigos, derrotado a todos eles, ele agora devolve o reino ao Pai, que assumirá o comando de tudo para toda a eternidade. Então, com a exceção do Pai, é claro, também do Espírito Santo, de Deus, né? Todas as criaturas que foram por ele, Jesus, por ele, Deus, o Pai e o Espírito Santo, todas as criaturas que foram por Deus criadas, agora se prostram diante deste Jesus, na terra servo, agora Senhor, na terra homem limitado, agora Deus pleno, na terra o humilhado, agora o exaltado, o glorificado, para sempre, para todo século, seculorum. Amém. Aleluia. Aleluia! Que coisa linda, maravilhosa! E nós, igreja, estaremos presenciando a tudo isto e também sendo partícipes desta adoração, deste rendimento a Ele, com toda a alegria de nossa alma. Porque aí todos nós veremos a grandeza do seu trabalho, de onde fomos tirados e onde estaremos com ele no céu. Fomos tirados dos monturos da vida e fomos feitos príncipes. Tornamos-nos membros da família real no céu. Tem coisa melhor, amados? De maneira nenhuma. Que coisa linda. Então vocês estão vendo quão bela, quão linda, quão grandiosa, majestosa, poderosa, enfim, é a nossa salvação.
Quanta coisa aconteceu por detrás de tudo que nós não temos o menor conhecimento. O planejamento pelo Pai da nossa salvação. A execução pelo Filho que nos trouxe a salvação. E agora o ministrar do Espírito Santo em nossos corações para que sejamos salvos. E para que tudo isso acontecesse, o plano foi muito bem arquitetado pelo Pai. Muito bem executado à risca pelo Filho. E é muito bem aplicado, ministrado pelo Espírito Santo. O Pai planejou. Apocalipse 3, 8, parte B, 1 Pedro 1, versículos de 18 a 20. Porque na sua presciência, o Cordeiro que morreu agora, há 2 milênios atrás, já estava morto desde a fundação do mundo e até antes na presciência de Deus. E este plano é executado na cruz e ele consuma, dizendo: Pai, está tudo consumado. Ou seja, não falta mais nada. Todo o teu plano agora foi concluído e eu estou executando. João 19, versículo 29, 30, está tudo consumado. E agora, esta salvação que foi planejada na eternidade, executada na cruz, agora é aplicada nos homens pelo Espírito Santo ao convencê-los do pecado, da justiça, do juízo, para que esses homens se arrependam e a Deus se convertam. João capítulo 16, versículo 18. Mas para que tudo isto acontecesse, conforme estamos falando durante esta semana, Jesus teve que se esvaziar, abrir mão, se aniquilar a si mesmo e se tornar um de nós, cheio de limitações, totalmente humilhado e obediente até a morte e morte de cruz. E uma vez tudo isto feito, agora o Pai o exalta, o glorifica e determina que todas as criaturas no céu e na terra e embaixo da terra se prostrem diante dele e o adorem e reconheça a sua soberania. Lendo os capítulos 4 e 5 do Apocalipse, e eu recomendo que vocês leiam, são 2 capítulos curtinhos, vocês verão nesses 2 capítulos todos, aos milhares, aos milhões de criaturas prostrados, adorando ao Cordeiro, aleluia, que foi morto, mas que vive para sempre. Morreu para nos salvar, mas ressuscitou para confirmar a nossa salvação e estarmos com Ele para sempre na glória celestial. Você é um privilegiado. Você é uma privilegiada em ter esse Jesus como teu Senhor e Salvador. Já o aceitou? Glória a Jesus. Permaneça nele. Está afastado, afastada? Em nome de Jesus, volte imediatamente para ele. E você que ainda não aceitou, faça isto. Reconheça-o como teu Salvador agora, para que conosco, juntos estejamos contemplando tudo isto que em breve acontecerá nos céus e na terra. Que Deus a você abençoe, para que o seu nome, para diante do seu nome, todo o joelho se dobrar, ou se dobre nos céus, na terra e embaixo da terra, para servi-lo, honrá-lo, adorá-lo e reconhecê-lo na beleza da sua majestade. Pense nisso. Deus te abençoe. Meu Deus e meu Pai, como é bom saber que um dia o teu filho será por todos reconhecidos e terão que se dobrarem diante dele todos os joelhos nos céus, na terra
e até debaixo da terra. Glórias a Deus por isso. Pai Santo, cura os enfermos e solucione os problemas. Tudo isso eu te imploro, em nome de Jesus Cristo, teu Filho, meu Senhor e Salvador. Amém. Eu sou o pastor Mário Souza, que te deseja um abençoado dia e um feliz final de semana. Olha, domingo está chegando aí. Vá à igreja, vá à escola dominical e lá estude, aprenda a palavra de Deus. E à noite retorne ao templo para adorar a Deus na beleza da sua santidade. Mais uma vez, te desejo um feliz final de semana. Receba o meu forte e afetuoso abraço e a paz do Senhor.